Em mais um ponto turístico aqui da cidade de Holambra, são as casinhas coloridas. Eu vou mostrar aqui para vocês. Elas estão aqui do meu lado esquerdo, que é onde nós podemos ver. Uma praça aqui, como vocês podem ver, né? Uma praça bem arborizada, com bastante sombra. Está um dia quente aqui. Vou mostrar aqui para vocês. E vocês vão aí curtindo a cidade de Holambra, uma dica de viagem para você visitar aqui em São Paulo. Da capital fica a 2 horas de carro, você pode vir pela rodovia dos Bandeirantes ou pela Anhanguera. Então, eu estou de frente às casinhas coloridas e nós vamos ver. Agradecendo ao motorista que deu passagem para atravessar. E essa aqui é as casinhas coloridas. As casinhas coloridas aqui da cidade de Holambra. E você pode ver aí. Muito bonito. Tem uma exposição aqui nessa praça, nessa mesma rua, uma exposição em homenagem ao pintor Van Gogh. Nós vamos conhecer aqui. E você vai curtindo aí o visualzinho, o visual das casas. Muito legal, né? Aqui tem um ipê rosa. Dá uma olhadinha para você ver. Todo florindo, tá caindo muitas flores. Muito bonito. Esse ipê rosa aqui atrás de mim. E a exposição que eu falei, em homenagem ao pintor Van Gogh, é essa praça aqui, ó, com muitas sombrinhas, muitos guarda-chuvas, como você pode ver, ó. É homenagem ao pintor Van Gogh. Bonito, não é? Uma outra atração aqui na Holambra é esse orelhão aqui, ó. Veja que interessante. É dos tamancos holandeses. Tem até mais um aqui, ó. Você pode ver comigo. É, só não vou pegar esse tamanco aqui pra mim, porque não é meu número. Senão eu podia colocar no meu pezinho e sair andando. Muito legal. Tá vendo essas casinhas aqui atrás? É onde que o pessoal se inspirou pra fazer aquelas ali. Isso aqui é um papel de parede que tem lá na Holanda mesmo. Muito legal também. E uma dica de restaurante para você vir almoçar é o restaurante Amsterdã, em homenagem à capital da Holanda. Vamos aqui conhecer. Agora aqui nessa ruazinha tem várias casinhas daquele estilo.
que é o restaurante Amsterdã. Uma comida saborosa, uma comida maravilhosa que você pode ir almoçar. Você vê a rua, tem várias casinhas feitas. De um outro ângulo, como você pode ver. Aqui é o restaurante Amsterdã, comida holandesa. A minha mãe, a minha irmã, a irmã do Vagnão. E chegamos aqui ao começo de novo.